Olha lá, hein? Olha aqui. Não, olha, se quiser às vezes olhar pra telinha, tá, mas ó, foca aqui, porque aqui é como se eu estivesse olhando no olho das pessoas, entendeu? Pode começar? Pode? Tem um chiclete. Coloca ali, amor. Ninguém tá vendo. Mas tô com vergonha. Mas ninguém tá vendo. Tá bom, mas tô com vergonha. Pode ir? Vai. E para de não ficar mastigando, porque as pessoas reclamam quando eu fico mastigando chiclete. Pô, meu cabelo não tá ligando, velho. Não vou ficar olhando pra minha cara. Vai. Eu nunca gravei vídeo de celular, né? Não. Nem stories, né? Não. Um, dois, três. Aqui vai. Não ri, senão aí não vai conseguir. Não, não vou ficar olhando pra sua cara, então caiu pro chão. Não, amor, sei que eu tenho que abrir você olhando pra lá. Eu vou ficar pensando. Vai, já fica. Ui, meu Deus. Oi, gente. Só dá um oi só, por enquanto. Oi, gente. Oi, gente, como é que vocês vão? Tudo bem? Eu espero que sim. Olha quem eu trouxe pro canal, dá oi. Oi, gente. Eu deixei a caixinha de pergunta lá no Instagram pra vocês mandarem perguntas sobre o relacionamento, enfim, que vocês estavam querendo muito que eu trouxesse ele pro canal. Consegui, viu? Deu trabalho, tá? Então vocês valorizam esse vídeo e já deixa o like aí, que deu trabalho. E eu deixei aqui na comunidade do Instagram, do YouTube também. Deixei nos dois lugares. Então, se você não viu, é porque você não acompanha a comunidade do YouTube, nem me acompanha no Instagram. Então, me segue nos dois pra você participar das outras perguntas, tá bom? Ou se você quiser deixar pergunta nesse vídeo, deixa aqui embaixo nos comentários que a gente volta pra responder vocês, tá bom? Então, se você quiser conferir, vem comigo. Fornecedores, um perguntou como se conheceram. Beijo de Portugal. Um beijo. É melhor ele contar que ele sabe com mais detalhes. Então vai. Gente, ela não assume, né? Mas ela começou a me seguir no Instagram. A gente já se seguia há muito tempo, né? Não, mas antes. A gente no Facebook, né? No Instagram, ela começou a me seguir no Instagram, diz ela que foi obrigada. Aí ela curtiu. Fui obrigada, gente. Me stalkeou, curtiu umas 4 fotos. Aí, ao longo do tempo, ela postava story, eu respondia e ela ignorava. Aí eu tava quase desistindo dela, tava indo pra parar de seguir ela no Instagram. Aí ela respondeu um story meu lá. E foi assim, a gente começou a conversar, começou as brincadeiras. Mas a gente conversou muito antes de falar, de ficar, né? Antes de se relacionar, a gente conversou muito, né? Sim, acho que foi quase um mês e meio, acho. Um mês e pouco. A gente conversou. É, demorou. Não foi fácil não, viu, gente? É, aí eu comecei a enrolar ela também a primeira vez. É, a gente foi tudo, chumbo trocado, né? Eu enrolei, ele enrolou e assim foi. É. Sem expectativa e deu nisso. Que eu acho que nem você nem esperava, né? Que a gente entra na hora. Então foi dos dois lados, gente. Foi difícil pros dois lados. Mas ele sempre mandava, respondia stories e eu ignorava. Porque, até porque eu tinha acabado de sair do relacionamento, então eu não conversava assim muito. E também pra quem fala, gente, eu demorei um ano e pouco, tá? Pra me relacionar de novo. Mesmo se eu não tivesse no outro mês, isso não vale de nada, não, viu? Então vamos lá, a próxima pergunta. Rosas Mendonça perguntou. Quem é o mais ciumento da relação? Eu ou a Bruna? Acho que ela... Beijos. Beijos. Não, pode responder. Ela tem que responder. Nossa, isso. Nossa, pode responder. Por quê? Porque é ele que é o mais ciumento. Ah, gente, quem vocês acham que é mais ciumento? Gente, eu sou controlada. Eu sou ciumento. Eu sou ciumenta com tudo, gente. Com amizade, com relacionamento. Eu sou bem... bem cuidadosa, até demais, tá? Põe ciumenta nisso, gente. É louco. Pode nem tomar banho sozinho, que eu acho que eu tô fazendo coisa errada.
A Lumine Underline Story Underline perguntou: você vai ou já foi pra SP fazer compras com a Bru? Um beijo. Ele vai responder. Gente, eu nunca fui, mas, tipo, pretendo ir, mas agora é meio complicado porque eu faço estágio na parte da tarde, a partir das 11, das 11 às 5, e entro na faculdade às 7 da noite, né? Então fica muito complicado pra mim ir pra São Paulo, porque acaba saindo à noite e voltando à noite. Então eu iria perder 2 dias de faculdade e um de serviço. Aí fica bem ruim, né? Não dá ainda. Quem sabe quando ele acabar o estágio, mas ele tem vontade sim de ir pra São Paulo. Conhecer sim. A Vanessa Underline de Freitas perguntou: você parece mais agitada que ele, certo? Quem gosta mais de sair de casa no final de semana? Gente, parece que eu sou mais agitada, que eu gosto mais de balada, que eu não gosto mais de sair. Não, é totalmente o contrário. Eu já sou mais caseira e ele que gosta de sair, de beber, de sair com os amigos, de ir pra balada. Eu não, gente, eu sou mais tranquila. Então é o que pega aí, porque a gente é completamente diferente um do outro. Eu já fui muito assim, hoje em dia eu sou muito tranquila, eu gosto de ficar em casa, eu gosto de ficar, de ser mais caseira. E ele não. Ele gosta de sair, de beber, né? De fazer tudo. Então é completamente diferente, gente. A gente tá sabendo ali, tá tentando lidar, né, com isso. Porque são mundos completamente diferentes. Mas tá dando certo. Briga aí. Mais ou menos, né? Briga aí, que tá indo. Porque é muito complicado. A Gra Silva perguntou o que a Bruna faz que eu não gosto e o que eu faço que ela não gosta. Pode começar. Começa. Gente, eu odeio que ela me belisca, velho. Eu tô assistindo filme, série lá, e ela vem e belisca, nossa, sobe um sangue. Eu olho pra cara dela, dou aquela respirada, aí ela vai e belisca de novo, velho. Nossa, ela não me provoca. Gente, o que me irrita nele é que ele é uma pessoa muito tranquila, muito fora do horário, muito tipo, tô nem aí, deixa, aqui. E eu sou muito, eu pego muito no pé, eu gosto de ter horário pra chegar, horário pra sair, enfim, ele não, ele é todo desligado, não tá nem aí. Então ele vai pra um lugar e ele não tem hora pra voltar, eu não, eu vou pra um lugar e eu quero ter hora pra voltar, quero ter hora pra, quero descansar, deixar ele emendo uma coisa na outra e assim vai. Então, isso me irrita, gente, porque eu falo, vamos embora, ele nem liga porque eu falo, vamos embora, ele. Só mais um pouquinho. E assim, gente, é complicado. Então isso é o, assim, me irrita mais do que ele coçar a garganta. Que ele coçar a garganta me irrita bem mais. Perim Amanda perguntou se eu reclamo quando ela demora pra se arrumar pra sair. Ela? Gente, eu demoro mais que ela pra se arrumar. Toda vez. Sei lá, não sei o porquê eu demoro muito. Gente, toda vez a gente marca o horário, eu sempre tô pronta antes do horário, ele já tô indo, ou quando eu vou passar na casa dele, já tô pronta. Gente, é uma enrolação da pega, é completamente, tudo ao contrário nesse relacionamento. Ele parece que é a mulher, parece que vai casar, porque olha, demora, viu? Pra caraca. Quando ela fala que tá terminando de se arrumar, aí que eu vou ir tomar banho. Ele vai começar. Começar a fazer minhas coisas. Ai, e olha que eu sou rápida, né? Eu não sou enrolada pra me arrumar. Eu sou bem controlada. Em uma hora eu já fiz tudo. Olha lá, ainda até menos, viu? A Camila Petu, a Camila é de Linhos. Um beijo, Mila. Ela perguntou como ele conquistou essa leonina maravilhosa. Porque ela também é leonina. Um beijo, Mila. Ela foi fácil. Não foi, não. Mentira, mano. Mentira. Vai, fala agora. Deu muito trampo. Muito chocolate. Não me traz mais chocolate, viu, gente? Com vocês também é assim? Na hora de conquistar, era horror de chocolate. Hoje em dia tem que falar, não vai trazer um chocolatinho? Porque, olha, vou lá, viu? A Su Seixas perguntou. A Suelen Seixas, eu até ler, porque ó, ia ser cheio de graça, né? Como é acompanhar esse boizinho Bruno que come horrores? O que é? Sua, o dia inteiro comendo, né? Você conhece, você sabe o jeito que é a peça. Não sou, gente, é tudo exagerado, os dois. Não sou nada. Eu não como, fala que eu não como muito. De 10 em 10 minutos ela pergunta, fala que tá com fome, pergunta o que quer comer. Ai, gente. Me manda mensagem, não sei o que eu vou comer, tô com fome. Ai, gente, não é, eu sou, não, quase não como. Brenes Underline Moda perguntou, como você lida com a rotina da Bruna na loja, YouTube e redes sociais? Sobra tempo pra vocês? Acho que
normal com a rotina da loja, do YouTube, redes sociais dela. Sempre sobra tempo pra gente. É porque a gente sabe administrar, né? Eu sei organizar certinho. Eu não levo nada da loja pra fazer em casa. Eu gosto de ter tudo certinho. É porque, claro, tem dias que são mais puxados, né? Dias quando chega a mercadoria, quando eu vou viajar. São dias mais intensos. Mas eu sempre gosto de separar a loja, o tempo de gravar pro YouTube e meu relacionamento. Eu gosto sempre de separar, né? Acho que ela nunca gravou vídeo YouTube ou Store no Instagram falando do meu lado, porque acho que ela faz isso todo tempo na loja. E os finais de semana a gente se vê, ela nunca fez nada disso. É, eu fico mais tranquila quando eu tô com ele. Eu também ainda tenho um pouco de vergonha, né, gente? Mas eu fico mais tranquila. Então essa rotina de YouTube, loja, as correrias da loja, foto, acho que nem foto, né? Eu fiz perto de você, eu acho que ainda, né? Não. Da loja. Então eu sempre tento separar muito bem, deixar essa parte lá pra loja e o nosso relacionamento a gente curte. Acho que a única parte, o único dia que ela me deixou, tipo, pela loja, assim, que eu nem liguei, foi o dia da inauguração da loja no centro. No centro foi. Porque... Mas também você ficou lá também, né? Mas eu tava muito cansada, aquele dia foi bem puxado. É, Rafael Coelho 027, um beijo, Rafael, ele é super seguidor aqui no canal, ele tá bem ligadinho. Ele perguntou, Bru, como ele lidar com o carinho dos seus seguidores? Um beijo, Rafael. Ah, me dou bem, mas acho que, assim, a partir tendo respeito, não influencia em nada, mas aí... É porque nenhum, nunca me faltou com respeito, né, assim, de seguidor, assim, meu sempre, nunca... Sabe o limite, né? Nunca teve nada de... Não, sim, mas... Tô falando que eu... Não, tô falando, é que nunca teve nada demais, assim. Nada contra. É que sempre o pessoal respeita muito, o pessoal, os meus seguidores respeitam muito. Mas ele... Eu mostro pra ele vê também. Enfim. Delia Underline Azevedo perguntou, vocês têm gosto parecidos? Curtem as mesmas coisas? Ah, depende. Se for de comida, sim. Só de comida, gente. Porque as outras coisas são muito, muito diferentes. Assim, né? Sei lá. É bem diferente. Ô, né? Tá gravando vídeo? Tô assim no seu quarto. Acho que só um pouco iguais. Porque YouTube, assim, nunca tinha... Não gostava de assistir. Ele não agora assistia, gente. Eu tô assistindo. Ela me viciou na série também lá. É, então ele tá acompanhando agora, viu? Porque ele era muito desligado dessas coisas. Até porque ele é bem corrido, né? Mas agora é que ele tá acompanhando comigo. A gente tira o domingo pra gente assistir série, assistir o YouTube. Coisa que ele não fazia antes. Mas é muito diferente. É como eu falei, eu sou mais caseira e ele é mais da rua, né? Então é completamente diferente. Domingo era dia de churrasco, agora é dia de assistir série. É, mudou um pouquinho. Pocão, né? A Rosa Underline Batista perguntou, seu namorado trabalha em quê? Pensam em abrir algum negócio juntos? Gente, eu sou estagiária na área de educação física, trabalho num projeto social que lida com, assim, crianças que saem da escola e vão direto pro projeto, né? Aí lá tem de tudo, tem professores de pedagogia, onde dão aulas, ensinam as matérias, ajudam nas dificuldades de matemática, português, essas coisas. Tem esportes, tem jogos coletivos, que é queimada, essas coisas, brincadeiras. E tá, mas você trabalha, mas também você apita jogo. É, e aos finais de semana eu apito jogo. Porque... Joga e resumindo, ele é ocupado que nem eu, gente. Então é difícil a gente... Ele é bem ocupado. E se a gente pensa em abrir um negócio junto? Você pensa em... A gente já conversando. A gente tinha conversado. Sobre o masculino, assim. Porque ele é... Pra quem acompanha o Instagram, o pessoal fala que a gente é bem estiloso. Ele é bem estiloso mesmo. E a gente pensa, sei lá, em abrir algo masculino mais pra frente. Quando ele terminar a faculdade também, porque agora tá bem corrido, tá na reta final, né? Último ano, TCC, e é. Tá bem corrido, então depois a gente pode pensar nisso, mas quem sabe. Cíntia Marinho perguntou, como é ter uma namorada youtuber? Ainda mais no interior, né? Que é bem interior, isso é mais comum lá pra cidade grande. Ah, é legal. Eu, no começo eu assistia os vídeos dela e chegava zoando ela, ficava brava comigo.
Sério, gente, sofro. Chegava zoando ela, falando: oi, gente, tudo bem com vocês? Como é que vocês vão? Espero que sim. Ela ficou bem brava agora. Eu, Diane Ribeiro, perguntou: quem é mais romântico? Sempre lembra das datas especiais. Ah, romântica é os dois, mas... Assim, gente, é que eu sou bem esquecida. Se vocês me falarem um negócio hoje, amanhã eu já não lembro mais. À tarde pode ser que eu não lembro mais. Amiguezinha. Eu sou bem esquecida. Então, tipo, de data é ele. Mas os dois são românticos. A Luana Aragão perguntou: qual a idade de vocês? Eu tenho 22 e ele tem 21. Mas, assim, a gente vai fazer esse ano, né? A gente bem... É, tem bem dizer a mesma idade. É, underline 3K, underline multimarcas, perguntou: vocês parecem ser bem palhaços, no bom sentido. Qual de vocês é o mais brincalhão? Ah, os dois são retardados. Nossa, fala merda o dia todo, gente. Nunca vi. É demais a conta, né? Até. O dia inteiro eu trolo ela. Nossa, gente, é o dia inteiro. Nós é muito palhaço. Ave Maria, até demais. É, a Carol Silveira, underline, perguntou: pretende casar quando? Lindos. Um beijo, Carol. Acho que quando a gente não resolveu ainda, não conversamos sobre isso. Mas já se falamos de se casar, já conversamos um pouco, mas, tipo, colocar data ainda... Ah, quando ambos estiverem estabilizados, né? Quando a gente poder se sustentar, né? É, ele tá tranquilo em relação a serviço e tudo, e eu estar tranquila com a loja, com o canal, aí sim. Estabilizados, né? Porque não adianta a gente casar e não conseguir nem se sustentar. Aí não dá. Deixa a gente morando com os nossos pais mesmo. A Juliana Oliveira perguntou: cadê a aliança da Morena? Pressão. Cadê, gente? Porque, ó, não tem, tá? Só pra constar que não tem. Vai, querido. Eita. Responde. Também tá na... Gente, não, ó, sem condições. Vai. É, já conversei com ela sobre isso, já falei que a aliança que a aliança que eu quero, que ela gostou também, não tem aqui. Então, é tipo, tem que fazer pedido e é bem cheio a loja do cara lá, porque eu sigo ele no Instagram, e é bem lotado. Então é tipo, bem demorado. Tô pensando ainda. Comenta aqui embaixo. Tô pensando ainda se ela merece. Comenta aqui embaixo o que vocês acharam dessa resposta. Pensando, tá? Enfim, gente, a gente vai gravar a parte 2, porque senão vai ficar muito comprido. Tem muita pergunta. Isso daqui foi metade das perguntas do Instagram, ainda tem pergunta no YouTube. E eu quero responder o máximo possível pra vocês. E tem bastante perguntas ainda legal, né, pra gente responder. Então, pro vídeo não ficar muito extenso, a gente vai dividir ele em duas partes, tá bom? Então, se você quiser continuar assistindo nós dois, fica ligado no canal, que logo, logo sai a parte 2, tá bom? Um beijo. Tchau, e gente. Até a próxima.